Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram, pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Volte em breve para outra viagem. Vamos aprender as partes do corpo. Cabeça, ombro, joelhos e pés, joelhos e pés. Cabeça, ombro, joelhos e pés e olhos e ouvidos e boca e nariz. Cabeça, ombro, joelhos e pés. Cotovelos, tornozelos, pés e mãos, cotovelos, tornozelos, pés e mãos, e ancas e cabelo, e dedos e queixo, cotovelos, tornozelos, pés e mãos. Cabeça, ombro, joelhos e pés, cabeça, ombro, joelhos e pés, e olhos e ouvidos e boca e nariz. Cabeça, ombro, joelhos e pés. O Joãozinho é um menino maroto. Joãozinho, sim, papai, comendo açúcar, não, papai, está mentindo, não, papai, abra sua boca, ha, ha, ha. Joãozinho, sim, papai, comendo açúcar, não, papai, está mentindo, não, papai, abra sua boca, ha, ha, ha. Joãozinho, sim, papai, comendo açúcar, não, papai, está mentindo, não, papai, abra sua boca, ha, ha, ha. Veja que porquinhos lindinhos! Cinco porquinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de porquinhos pulando no colchão. Cinco
quatro porquinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de porquinhos pulando no colchão. Três porquinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de porquinhos pulando no colchão. Dois porquinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de porquinhos pulando no colchão. Um porquinho pulando na cama. Ele caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de porquinhos pulando no colchão. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. Eu adoro o ABC, 26 letras de A a Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. Agora eu sei o A, B, C e vou cantar com você. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. Eu adoro o A, B, C, 26 letras de A a Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. Agora eu sei o A, B, C e vou cantar com você. Consigo contar os números, você pode contar comigo. Eu consigo contar os números, você pode contar comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 10, 10, 10. 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20.
vinte, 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 vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, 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 trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove, quarenta, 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 quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, quarenta e quatro, quarenta e cinco, quarenta e seis, quarenta e sete, quarenta e oito, quarenta e nove, cinquenta, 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 cinquenta e um, cinquenta e dois, cinquenta e três, cinquenta e quatro, cinquenta e cinco, cinquenta e seis, cinquenta e sete, cinquenta e oito, cinquenta e nove, sessenta, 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 sessenta e um, sessenta e dois, sessenta e três, sessenta e quatro, sessenta e cinco, sessenta e seis, sessenta e sete, sessenta e oito, sessenta e nove, setenta, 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 setenta e um, setenta e dois, setenta e três, setenta e quatro, setenta e cinco, setenta e seis, setenta e sete, setenta e oito, setenta e nove, oitenta, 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 oitenta e um, oitenta e dois, oitenta e três, oitenta e quatro, oitenta e cinco, oitenta e seis, oitenta e sete, oitenta e oito, oitenta e nove, noventa, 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 noventa e um, noventa e dois, noventa e três, noventa e quatro, noventa e cinco, noventa e seis, noventa e sete, noventa e oito, noventa e nove, cem, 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 cem. Eu consigo contar os números, você pode contar comigo. Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Volte em breve para outra viagem. Papai dedo, papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está?
aqui estou, aqui estou. Como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, aqui estou. Como é que vai? Eram 10 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 9 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 8 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 7 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 6 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 5 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 4 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 3 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 2 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Era 1 na cama e o pequeno disse: boa noite! Seu McDonald tinha um sítio, ia-ia-o. E nesse sítio tinha vacas, ia-ia-o. Era mumu aqui, mumu ali, mu aqui, mu ali, em todo lado mumu. Seu McDonald tinha um sítio, ia-ia-o. Seu McDonald tinha um sítio, ia-ia-o. E nesse sítio tinha pintinhos, ia-ia-o. Era piu-piu aqui, piu-piu ali, piu aqui, piu ali, em todo lado piu-piu. Seu McDonald tinha um sítio, ia-ia-o. Seu McDonald tinha um sítio, ia-ia-o. E nesse sítio tinha porcos, ia-ia-o. Era oink oink aqui, oink oink ali, oink aqui, oink ali, em todo lado oink oink. Seu McDonald tinha um sítio, ia-ia-o. Seu McDonald tinha um sítio, ia-ia-o. E nesse sítio tinha patos, ia-ia-o. Era quá-quá aqui, quá-quá ali, quá-qui, quá-ali, em todo lado quá-quá. Seu McDonald tinha um sítio, ia-ia-o. Seu McDonald tinha um sítio, ia-ia-o. E nesse sítio tinha ovelhas, ia-ia-o. Era mé-mé aqui, mé-mé ali, mé aqui, mé ali, em todo lado mé-mé. Seu McDonald tinha um sítio, ia-ia-o. Vamos conhecer Memé, a ovelha negra. Memé, ovelha negra, tem alguma lã?
Sim, senhor, sim, senhor, três sacos de lã. Um para o mestre e para a senhora também. E um para o menino que vive mais além. Meme, ovelha negra, tem alguma lã? Sim, senhor, três sacos de lã. Meme, ovelha negra, tem alguma lã? Sim, senhor, três sacos de lã. Um para o mestre e para a senhora também. E um para o menino que vive mais além. Meme, ovelha negra, tem alguma lã? Sim, senhor, três sacos de lã. Meme, ovelha negra, tem alguma lã? Sim, senhor, três sacos de lã. Um para o mestre e para a senhora também. E um para o menino que vive mais além. Meme, ovelha negra, tem alguma lã? Sim, senhor, três sacos de lã. Meme, ovelha negra, adora partilhar. Veja, é a Dona Aranha. A Dona Aranha subiu pela parede. Veio a chuva e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo. E a Dona Aranha continua subindo. Oh, a aranha é tão engraçada! A Dona Aranha subiu pela parede. Veio a chuva e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo. E a Dona Aranha continua subindo. A aranha nunca desiste, pois não? A Dona Aranha subiu pela parede. Veio a chuva e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo. E a Dona Aranha continua subindo. Menina Polly ama sua boneca. Menina Polly tinha uma boneca que estava doente. Então ligou pro médico, vem rápido, bem rápido. Ele veio com a mala e o seu chapéu. E bateu a porta com um grande trus, trus, trus. Ele olhou para a boneca e abanou sua cabeça. E disse, menina Polly, põe a boneca na caminha. Escreveu a receitinha num pequeno papel. Eu voltarei pela manhã, aí sim eu voltarei. Eu voltarei pela manhã, aí sim eu voltarei. A menina Polly não é linda? Veja só, você é linda! Bochechas redondas, queixo com covinha, lábios rosinha, dentes direitos, cabelo ondulado, bem bonito. A preferida do professor é você? Sim, sim, sim! Bochechas redondas, queixo com covinha, lábios rosinha, dentes direitos, cabelo ondulado, bem bonito. Preferido do professor é você? Sim, sim, sim!
bochechas redondas, queixo com covinha, lábios rosinha, dentes direitos, cabelo ondulado, bem bonito. Preferido do professor é você. Sim, sim, sim. Ei, crianças, vamos contar! Um, dois, aperte o sapato. Três, quatro, bata a porta. Cinco, seis, apanhe os galhos. Sete, oito, ponha-os direito. Nove, dez, uma galinha gorda. A mais! Onze, doze, escave, explore. Treze, quatorze, damas da corte. Quinze, dezesseis, damas na cozinha. Dezessete, dezoito, damas esperando. Dezenove, vinte, meu prato está vazio. Vamos contar de novo. Um, dois, aperte o sapato. Três, quatro, bata a porta. Cinco, seis, apanhe os galhos. Sete, oito, ponha-os direito. Nove, dez, uma galinha gorda. Lembra do que vem a seguir? 11, 12, escave, explore. 13, 14, damas da corte. 15, 16, damas na cozinha. 17, 18, damas esperando. 19, 20, meu prato está vazio. Você se divertiu? Até a próxima! Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Volte em breve para outra viagem. Olá, senhor Bully. Sou um bulezinho pequeno e feliz. Esta é minha alça e este meu nariz. Quando eu ferver, eu vou gritar. Basta me tombar para o chá deitar. Eu sou um bule esperto, sim, eu sou. E posso mostrar este meu dom. Posso tornar a alça no meu nariz. Basta me tombar para o chá deitar. Sou um bulezinho pequeno e feliz. Esta é minha alça e este meu nariz. Quando eu ferver, eu vou gritar. Basta me tombar para o chá deitar. Veja a mamãe pata e seus cinco patinhos. Cinco
patinhos foram nadar além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só quatro patinhos voltaram de lá. Quatro patinhos foram nadar além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só três patinhos voltaram de lá. Três patinhos foram nadar além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só dois patinhos voltaram de lá. Dois patinhos foram nadar além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só um patinho voltou de lá. Um patinho foi nadar além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 e todos os patinhos voltaram de lá. Isso não foi lindo? Até breve! Está um lindo dia e todo o sítio está feliz. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente que você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata os pés. Se você está contente, bata os pés. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente que você está contente, bata os pés. Se você está contente, grite viva, viva! Se você está contente, grite viva, viva! Se você está contente, quer mostrar a toda a gente que você está contente, grite viva, viva! Se você está contente, faça os três. Se você está contente, faça os três. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente que você está contente, faça os três. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente que você está contente, bata palmas. Vamos todos subir no ônibus do sítio. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. A buzina do ônibus faz bip, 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 bip. A buzina do ônibus faz bip, bip, bip pela cidade. As janelas do ônibus sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. As janelas do ônibus sobem e descem pela cidade.
As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram, pela cidade. Volte em breve para outra viagem.